Título deste episódio: navios cargueiros não são dirigidos por mulheres em lingerie com sensibilidade a radiações. Nuno, temos intervenções? Não. Pronto. O homem que mordeu o cão. Deixa-me só começar por recordar esse momento da primeira edição. Isto mostra como, de facto, a comunicação. No fundo, isto é serviço público. Nós estamos a mostrar que nos locais de trabalho deve haver comunicação entre as pessoas. Sim, porque sim. Senão acontece isto. O sexto sinal diz o seguinte: uma pessoa ser demasiado séria. E é verdade, o mundo está cheio de gente cinzenta e sem humor, gente que se leva demasiado a sério e que. Olá, Vasco. O que foi? Tens aí uma deixa. Ah, tenho! Mas eu não sabia! Ninguém estava a perceber nada! Eu pensei assim. Mesmo homem entrou em shutdown. Sim. Espera. Eu não tenho mail, estou sem mail. Meu Deus. A Wanda chegou a ir consultar à net sintomas de AVC. Eu estava aqui com a página do Google aberta e ia pesquisar sintomas de AVC. Que sintomas seriam estes que eu estava a ter? Bom, em Zurique acaba de abrir um edifício que está à espera de habitantes para pessoas com sensibilidade química múltipla. Estamos a falar de pessoas que tenham problemas, por exemplo, com radiações eletromagnéticas dos telemóveis, com perfumes, com produtos de limpeza. E é por isso que neste novo edifício estas coisas são absolutamente proibidas. Isto é como que um gueto para pessoas intolerantes a telemóveis e perfumes. Pá, como isto é específico. Eles têm de encontrar pessoas que sejam intolerantes a isto em simultâneo. Ou seja, este prédio não serve para pessoas que sejam intolerantes a perfumes, mas que possam usar telemóveis, porque os telemóveis são proibidos. Por outro lado, pessoas que não possam usar telemóveis porque são sensíveis às radiações, mas queiram cheirar bem, isso também não lhes serve. Neste prédio de Zurique é proibido o uso de telemóveis, perfumes ou produtos de limpeza. Produtos de limpeza, senhoras e senhores. Trata-se de um prédio onde o que lhes faltem radiações, eles têm em sarro nas banheiras. Sarro, uma das mais visuais palavras da língua portuguesa. É daquelas que basta ouvir para se perceber que não pode ser nada de bom. Exato. Sarro. Sarro. Em Hong Kong, uma avaria e ventos fortes levaram a que um navio cargueiro alemão entrasse pelo parque desportivo da Universidade de Hong Kong adentro. Deve ser interessante estar a jogar basquete e o campo ser invadido por um cargueiro de 193 metros. É o tipo de coisa que estraga um jogo. É impossível continuar a jogar. Acho eu, não sei, eu não faço desporto. Faz-me mal. Mas foi um milagre não haver feridos. Isto aconteceu no domingo. A notícia diz que o navio bateu e ficou encalhado numa zona rochosa, já dentro dos terrenos do parque desportivo, num sítio de Hong Kong chamado Pok Fu Lam. Eu confesso que primeiro li a notícia na Diagonal e julgava que o nome do sítio, Pok Fu Lam, era uma onomatopeia descrevendo os sons que o barco fez a entrar para ali dentro. Pok Fu Lam! Mas não, é mesmo o nome, é o nome do sítio. Num sítio da Califórnia chamado Clovis acontece um barco uma. Faz okay. É a coisa, a ronca. O apito. A ronca? A ronca. Está bonito isto. Pai, eu moro ao pé do mar, ok? E eu ouço os barcos fazerem fum. É verdade, tá fazem assim. Fazem assim. São os cargueiros. Não faço a mínima ideia. Não sei. São os cargueiros. Há um sítio chamado Clovis na Califórnia e está a acontecer uma polémica que, ao mesmo tempo, me parece uma ideia muito válida de negócio. Existe lá um café chamado Bottoms Up Espresso. Isto pode ser traduzido como Espresso Traseiros para Cima. É um nome diferente. Eu julgava que o nome mais épico de um café era o de um estabelecimento que há ali para os lados onde eu vivo e que dá pelo nome de Mar Jonel. Naquilo que me parece ser uma interessante fusão entre o mar, que fica ali ao pé, e um indivíduo chamado João e um outro sócio chamado Manel. Eu não sei se é isto, mas quero acreditar que sim. Todos os dias eu passo à porta de Mar, espaço, Jonel. Sabes que isso para mim é típico de cabeleireiro. Quando várias. O nome do cabeleireiro é a junção dos nomes das várias. Das sócias, das sócias. Não é? Sim. Para mim, snack bar mítico, os nomes são aqueles que juntam dois. Mas para fazer um trocadilho, por exemplo, o petisca aqui. Exatamente. Onde é que é? Algesur, que é o pontapé. Pontapé. Mas o melhor nome de cabeleireiro é também lá ao pé do meu sítio. É o cabeleireiro que dá pelo nome de, e até te peço para tirares a música, K.
cabelos. Cabelos. Capa A B E L L U apóstrofo S. Cabelos. Cabelos. Opa, porquê tem sentido com esse tom? Porque não há outro tom para dizer isto. Cabelos. Não. Então se tem capa e dois L's e U. Portanto, e a apóstrofo palavra S. Com capa disse sempre nesse tom. Cabelos. Vamos com o que é o Kremlin. Estamos a falar do Expresso Traseiros para Cima. O nome não tem exatamente a ver de forma direta com o que acontece dentro deste café. O que acontece neste café, e que está a gerar polémica entre as mentes mais conservadoras do sítio, é que as empregadas do estabelecimento servem os clientes em lingerie. Estão sempre em lingerie. Eu ia dizer que isto no inverno era coisa para dar bronca e meter tribunal do trabalho ao barulho, mas de facto na Califórnia não se pode dizer que eles tenham inverno. Eu próprio, se vivesse na Califórnia, trabalharia sempre em lingerie. Mas pronto, isto está a dar sarilho. Há uma petição a pedir que as empregadas... não vives na Califórnia. Há uma petição que quer que as empregadas cubram o seu corpo, ou então que este estabelecimento pura e simplesmente feche as suas portas. Nós podíamos perfeitamente ser a primeira equipa das manhãs da rádio a trabalhar em lingerie. Pronto, tinha que vir o desafio neste sentido. Eu acho que claramente é o passo que nos falta para que os portugueses não ouçam qualquer outra estação emissora. Pensem nisso. Íamos ser o eucalipto da rádio. Amanhã trarei o meu baby doll. Boa, Wanda. Baby doll. E assim vai o mundo. O Homem que Mordeu o Cão e outras histórias com o Nuno Markle. Oferta Montepio. Quando a sua empresa ganha, ganhamos todos. E Homes Place aproveita a Páscoa para colocar as calorias em dia. Visita um clube. Eu não quero vir trabalhar de lingerie. Ah, agora já está. Porquê? Porque ligas não são a minha coisa. Estás em segundo. Podes trazer só o boxer. O boxer short. Espera aí, isto foi uma piada que começou com lingerie e acabou em futebol. Sim. É aqui que se vê a arte. É aqui que se vê a arte. Não, não é aí, é aqui. O sexto sinal diz o seguinte: uma pessoa ser demasiado séria. E é verdade, o mundo está cheio de gente cinzenta e sem humor, gente que se leva demasiado a sério e que. O Marco está a ronronar. Olá, Vasco. O que foi? Tens aí uma deixa. Ah, tenho! Ah, ninguém estava a perceber nada. Eu achei assim. Vocês ficaram, sinceramente, preocupados comigo durante alguns segundos. E eu fico comovido com isso, rapaz. Daqui se retiram lições muito importantes. Uma delas, que de facto é bom comunicarmos e explicarmos antes o que é que queremos dos nossos colegas. E a outra, que mais um bocadinho e vocês tinham chamado. Uma ambulância para buscar. É verdade. E eu nunca esquecerei isso, meus amigos. Nunca esquecerei isso. Estavas a falar de quê?